rapaziada. Voltando no nosso rolezinho. Vou pegar o alto agora. Não sei se a bateria vai aguentar. Cada um foi para um lado. O pessoal que mora aqui na Zona Sul, outros moram na Tijuca, Centro. Aí voltou só nós três mesmo. Wolf Village. Pelo alto aqui, ó, as curvinhas maneiras, um rolezinho tranquilo. Vamos ver se tá tudo no bolso, a chave tá pendurada ainda, não voou. O caminhãozão vai ser foda. Vou passar esse caminhãozão aí logo. Caralho. Pô, vou ter que fechar a viseira, mano.
A pedra pegou no meu nariz agora. MK, velho. O MK tá puxando brabo pra caralho no rolê. Caralho, que porra de cone é esse aqui, mané? Tô podendo ver cone. O cone tá me deixando bolado. Ele molhou um pouco. Bom dar essa secada, não? O Senna tá embaçando, mano. Tá ruim de botar na frente dele pra caralho. É. Bora!
consegue colocar a mão na placa. Caralho, o som dessa Z1000 é uma delícia, né, brother? Somzinho maneiro. Passar no Castelão. Caralho, vários fios aqui pendurados no bagulho, nesse sistema. Oi, gato. Ele é Casildo. Porra, não dá pra andar na frente do MK, não. Tome água, Marcos, tome água. Água pra caralho nessa porra. Tô precisando botar um amortecedor de direção na minha moto, brother. Fico preocupado de bater nessas porra desses buracos, relevo do bagulho. Pista toda torta. Fico boladão com isso. Ó, as trepidações. Indo um pouco mais rápido, a porra da trepidação te fode. Caralho, pedra pra caralho.
aqui é a barrinha, né? Que é tipo... parece uma favelinha e tal, mas é tranquilão. Tudo torto, não tem nem como tu botar pra andar. Se sente de 660 nessa porra. O MK lembrando do antigo namorado dele, do ex, tal de Luizão do Caibro. O maluco que namorou com ele como? 5 anos. Cenas fortes. A gente vai dar uma passada aqui no Castelão das Pedras. Só de rolê mesmo. Ó que maneiro, rolando um futebolzinho da madrugada. Campinho de grama, ó. Bagulho maneiro. Quebra-mola pra caralho. MK jogando bumbum pro alto. Braqueira do caralho. Aí, Castelão, um bagulho é o ferro, tá ligado? Beber uma cervejinha aqui, ó. Comprar um cigarro. Vai sair aí, meu brother? Vai sair não? Ah, já é então, vou deixar aqui, valeu? E aí, ó? Já é, depois quando for pegar o resto do caminho aí eu volto a filmar, valeu, valeu.